O governo lançou uma medida provisória para reformar o ensino médio. Será que essa reforma foi boa? O que será que deve acontecer com o nosso ensino médio daqui para frente? A reforma, o princípio da reforma foi muito bom. Por quê? Porque a taxa de evasão no ensino médio estava muito alta aqui no Brasil. Cerca de metade dos jovens que começam o ensino médio não concluem. Isso é muito ruim. Então, a ideia de oferecer alternativas para o jovem que está no ensino médio é muito atraente. Hoje em dia, todos os jovens têm que seguir o mesmo processo, fazer todas as disciplinas, incluindo história, geografia, matemática, português, filosofia, ciências sociais, do primeiro até o terceiro ano do ensino médio. Se o aluno atualmente quiser fazer o ensino técnico, ele tem que fazer depois do ensino médio tradicional ou além de todas as disciplinas que ele já faz. A ideia da reforma é fazer com que, a partir do meio do segundo ano do ensino médio, o aluno possa escolher disciplinas mais voltadas para o lado de humanas, ou exatas, ou ensino profissional e técnico. E isso é uma opção saudável para os jovens que estão cansados do ensino tradicional e, por isso, saem da escola. Qual o problema dessa reforma? O problema é que pode haver especialização, ou seja, em alguns municípios, as escolas podem não ter condições de oferecer todas as disciplinas das três ou quatro áreas disponíveis. Então, no município mais pobre, por exemplo, pode ser que só as disciplinas associadas ao ensino técnico estejam disponíveis. Isso vai fazer com que aquele aluno que queria cursar a faculdade, que gosta de humanas, não tenha condições de fazer porque não tem essa alternativa na sua escola ou no seu município. Temos que ter muito cuidado para que isso não aconteça. Se isso acontecer, a gente vai estar diminuindo a igualdade de oportunidades, ou seja, estaremos gerando desigualdade na educação, que é tudo o que nós queremos evitar. Então nós temos que dar condições para todas as escolas nos municípios oferecerem todas as áreas de conhecimento possíveis, tanto ensino técnico como humanas, exatas e biológicas, para não cercear o direito do jovem que quer fazer faculdade, que tem um lado de humanas mais forte, possa seguir essas disciplinas e cursar ensino superior. Isso seria muito ruim. Então, por um lado, o princípio geral da reforma é muito positivo e algo tinha que ser feito realmente. Mas o diabo está nos detalhes.